Boa, Caio! Pênalti! O Heitor! Det
På plan 1, prickor 16, har vi en delfinal som är slutspelad. Bräcken, gråmos, rör på. Aí, ó, tá, vem isso mesmo! Vai embora, vai embora! Aê, garoto, é isso aí, ó! Har Hommervik vunnit med 5-1 mot Nardo lag 1. Onde você vai, Heitor? Bom, Heitor! Vai embora! Acredita em você! Não! Vai, Thor! Fagia! Vai se tratar no mano! No mano! No mano! Você vai defender, não, movimenta, movimenta, vamos! Aê, aí! Vai defender, vai defender! Oh!